Vamos lá então falar um pouco do trabalho de lombar. Existe esse aparelho aqui, ó, que você pega, faz um movimento aqui para trabalhar extensão lombar, às vezes até abraça um peso para ter uma carga. Só que eu vou te falar uma coisa. Particularmente, eu não gosto não. Se você aprender a fazer, a dominar as técnicas do trabalho de stiff, do trabalho de levantamento terra, você vai ter a mesma eficiência em relação ao trabalho de lombar e ainda vai ganhar muito além disso. Estabilizadores de coluna vão trabalhar melhor, posterior da coxa, glúteo. Então, na minha opinião, isso aqui, esquece. Aprende a trabalhar stiff. Ah, mas eu tenho problema e tenho dor e tal. É justamente porque você tem alguma disfunção que você deveria aprender a fazer corretamente. Não existe exercício que machuca, existe exercício mal feito. Você quer uma dica? Dica básica, tá? Põe a mão no seu glúteo, mão no glúteo, e aí você vai pegar, ó, perna na largura do quadril, tá bom? Você vai ter que perceber uma leve movimentação, uma abdução realmente do seu quadril, da sua perna. Pega a sua perna, ó, vou subir aqui para facilitar. Vem cá, câmera. A perna tá normal, né? Ponta do pé levemente para fora, natural. Faz isso aqui, ó. Tá? Ó, é leve, ó. Faz isso aqui, faz essa força. Você, ao invés de deixar relaxado, faz isso aqui. Beleza? Deixa o joelho aqui, ó. Não precisa deixar retinho, deixa quebrado e para fora. Não é retinho, tá? Quebradinho, ó. Diferença. Hiper estendido e normal, estendido sem hiperextensão, ó. Hiper estendido normal, hiper estendido normal, tá bom? Deixa assim e ó, faz uma leve força. Não é para abrir o pé não, tá? Mantém o pé, leve força, mantém. Aí é o seguinte agora, põe a mão no seu glúteo e faz isso. Abre, relaxa, abre, relaxa, abre, relaxa, abre, relaxa. Pode pôr um pouquinho para lateral aqui, ó, tá? Não é no, na parte maior do glúteo não. Um pouquinho para lateral e no glúteo, abre. Você vai perceber uma ativação do glúteo. Então, abre e mantém. Isso aqui, essa tensão tem que estar sempre no seu movimento de stiff. Aí você vai pegar a barra, estabilizar, ó, jogar o seu ombro para trás, pesar o seu ombro e daqui o movimento é do quadril. Ó, pega o quadril e joga para trás. Então, ó, esse movimento, ó, daqui para cima, é um trabalho muito similar a esse aparelho, só que de quebra você ainda leva várias musculaturas e é muito melhor, muito mais eficiente. Digamos que o aproveitamento de core que você vai ter que ativar mais, ou seja, sugar o seu abdômen, o aproveitamento de posterior de coxa é muito maior. Então aprende a fazer, ó, stiff e levantamento terra, que a diferença básica do stiff para o levantamento terra é o quê? No stiff, o joelho não dobra, ó. O quadril vai para trás e volta, quadril para trás e volta, o joelho não dobra. No levantamento terra, o joelho dobra um pouquinho, ó. Ele dobra um pouquinho e aí você vai trazer. Dobra um pouquinho e vai trazer. Então, tanto no stiff quanto no levantamento terra, a lombar, ela é uma musculatura que atua. Você fortalece muito a lombar no stiff e no levantamento. Então, muito mais válido você fazer um exercício em um dos dois do que usar esse aparelho. Então aprenda a fazer. Tem algum vídeo meu aqui que eu tenho a explicação assim detalhada do levantamento terra e também tem a explicação detalhada do stiff. E aí tem uma outra opção que é para você que de repente, pô, ah, eu tô começando, tô inseguro, ainda não consigo nem pegar carga ainda no stiff, no levantamento terra. Também tem uma opção mais básica que você poderia fazer até no chão, deitado. Então, por exemplo, você deita e, pô, relaxa o glúteo, relaxa, relaxa a perna. Não é para deixar tenso, não. Relaxa, solta, solta a perna. Olha para baixo. Pode deixar o braço aqui para trás mesmo, ó. Daqui você vai tentar levantar. É um pouquinho só. Não é para quebrar a coluna, não. É um pouquinho, ó. Aqui, ó, uns 20 graus, 15, 20 graus, uns 15 graus. E volta. Contrai e volta. Digamos que esse aqui é o trabalho que também isola a lombar. E é um trabalho mais básico que você poderia usar para você que, pô, de repente está começando e tal. Mas eu particularmente acho aquele aparelho ali não tão eficiente. Por quê? Geralmente as pessoas usam
muito peso ali. E aí faz uma força absurda e compensa. A perna fica presa, acaba compensando demais o movimento, desce além da conta. Enfim, particularmente eu não gosto daquele aparelho. A minha dica para você que quer trabalhar lombar é: ou comece do basiquinho aqui mesmo, só com o peso do corpo, e depois que tiver um nível mínimo de fortalecimento, ou até em junção com isso, já começa a treinar o stiff, nem que for com um cabo de vassoura, tá? Para você que tá começando, faz o trabalhinho básico ali, mas pega um cabo de vassoura, treina o movimento, lembrando, a sua coluna não pode curvar, tem que manter a coluna, ó, bem alinhada o tempo inteiro, tá? Pega um cabinho de vassoura e depois vai incrementando, coloca halter, coloca barra. Então assim, a minha opinião em relação ao trabalho de lombar é esse. E é importante que você fortaleça, tá? Fica essa dica para você. Um abraço.